Meu nome é Guilherme Lima, piloto de teste da revista MotoExpo. Hoje estamos na Alemanha, a 2 horas de Frankfurt, a convite da Metzeler, para testar os novos pneus RoadTech 01. Viemos à pista de teste da Bosch, onde tivemos várias situações, como piso molhado, teste de freada, seco, curvas de baixa, curvas de alta, e após isso, viajamos pelas algumas estradas aqui na Alemanha, testando o pneu que se comportou muito bem.